Começa agora o programa Imprensa Livre. Olá, estamos começando mais um programa Imprensa Livre. Um programa produzido e idealizado pelos alunos do quarto ano do curso de Comunicação Social das faculdades AEMES. No programa de hoje nós vamos conversar com uma personalidade do jornalismo. Ele jamais se imaginava na TV. Que dirá? Apresentando um programa de televisão com os maiores índices de uma grande TV, a Rede Globo. Nós estamos recebendo o jornalista Domingos Meireles, apresentador do programa Linha Direta da Rede Globo. Domingos, antes de começar, eu quero te agradecer por você ter aceito participar do nosso programa. Um programa hoje, Imprensa Livre especial, num local especial, Pousada do Tucunaré. Eu quero te agradecer por aceitar dividir o seu conhecimento com os nossos acadêmicos e com os nossos telespectadores. Muito obrigada. Eu que agradeço o convite, né, para participar do seu programa e para partilhar com os seus alunos algumas reflexões que eu também acumulei ao longo da minha vida profissional. E por falar em vida profissional, Meireles, como que começou a sua vida no telejornalismo? Porque você não tinha a intenção de adentrar o mundo da TV. Na verdade, foi um convite, né? Feito pelo Armando Nogueira. Eu era repórter especial do Jornal do Estado de São Paulo, e eu chego um dia à redação, era um fim de semana, uma sexta-feira, e um colega diz: olha, ligaram da TV Globo para você. Como ele era muito brincalhão, como ele era o palhaço da redação, né? Eu digo: bom, é mais uma brincadeira do Maurício Menezes. E realmente era um telefonema da TV Globo, né? Queriam conversar comigo, e eu não entendi a razão da. Então era a secretária do Armando Nogueira, me marcando uma entrevista para segunda-feira, para terça, não me lembro bem. Então eu fui lá conversar com eles, saber o que, que eles queriam. Né? Então era um convite. Né? Era um convite para ir para a televisão. E aquilo me surpreendeu, porque eu imaginava uma outra coisa, né? Que eles me fizessem alguma informação, sobre alguma matéria que eu tenha feito, né? Que eu tivesse feito. E aí o Armando foi muito direto, né? Ele disse: como é que você está se sentindo aqui na TV? Eu disse: mas aqui eu estou bem, né? Eu estava no gabinete dele, né? E você gostaria de trabalhar na televisão? Ele disse: não, em nenhum momento, eu nunca pensei em trabalhar na TV. Então foi feito o convite. Aí foi uma discussão muito meio maluca, né? Porque eu queria saber por que, que eles estavam me convidando, né? E aí eu me lembro de uma frase que eu usei. Eu disse: Armando, eu não tenho olhos verdes, né? Eu não tenho biotipo, eu tinha uma barba muito longa, né? Cabelos batiam no ombro, era a época, né? E ele disse: olha, eu não estou interessado nos seus olhos verdes, mas nos seus cabelos grisalhos. Eu gosto do seu texto. O Armando realmente é um profissional muito apegado ao texto, né? Apesar de televisão, ele também veio da mídia impressa. E aí acabei ficando na televisão, embora o meu projeto era terminar realmente como correspondente do Estadão, de preferência em Paris, Roma, né? Meireles, e nessa sua trajetória pela televisão, algumas matérias te marcam. Ontem, em nossa conversa e também na palestra, você comentou algumas histórias pitorescas. Eu gostaria que você comentasse para os nossos telespectadores a respeito da matéria que você teve que, me parece, que comprar uma carreta roubada. Como que é essa história? Ah, sim. Eu fiz várias matérias sobre o roubo de automóveis, né? E caminhões que eram levados para a Bolívia e levados para o Paraguai. E eu me lembro que, bom, teve um momento em que eu saí da TV Globo. Foi em 96, o SBT dobrou meu salário, me deram luvas de jogador de futebol e carro com motorista, uma série de mordomias, aí eu saí da TV Globo. E eu me lembro que na hora de fechar o contrato com o SBT, eles me perguntaram qual a matéria que eu gostaria de fazer, que eu não havia conseguido realizar na TV Globo. Eu disse: olha, comprar um ônibus roubado no Paraguai ou uma carreta, ou um caminhão na Bolívia. Eu disse: então vamos comprar esse caminhão na Bolívia, né? E eu então, nós ficamos durante uns 20 dias planejando como seria essa operação, né? E porque ela iria marcar também o início de uma série de comemorações dos 15 anos do grupo Silvio Santos, ou melhor, da TV, do SBT. Então era uma matéria que tinha uma responsabilidade e tudo deu errado, né? A matéria, tudo que a gente planejou não deu certo, e isso talvez tenha feito com que a matéria ficasse tão interessante como ficou, e a gente comprou a carreta e entregou ao dono em São Paulo. Você nos falou do custo dessa matéria, um custo para hoje... Absurdo,
É, em termos de valores, eles gastaram praticamente 100 mil dólares. Né? Impensável nos dias de hoje. Imagine uma emissora investir 100 mil dólares numa reportagem. Né? Hoje é tudo, se conta um centavo. Né? Com certeza. É. Meirelles, e na vida de repórter, o que mais te chamou a atenção nessa sua passagem na televisão como repórter? Eu acho o seguinte, a TV, por exemplo, ela te dá uma visibilidade que a mídia impressa não te proporciona, né? Você se torna rapidamente uma pessoa conhecida. Mas a televisão também é uma grande armadilha, né? Você não pode se deixar envolver por esse feitiço, por esse brilho fácil que ela te proporciona. Então, precisa ter muito cuidado, e eu sempre tive muito respeito pela TV. Eu me lembro de um colega, que era o Paulo Moreira, ele fazia matérias para o RJ1, fazia matérias para o RJ2, fazia para o Jornal Hoje, e ainda ficava esperando alguma coisa para fazer matéria para o RJ3, que na época a TV Globo tinha um programa local à noite. Né? Aí uma vez um amigo virou-se para o Paulo e disse: Paulinho, você tem que entrar em campo, é para bater um pênalti. Esse negócio de ficar batendo o lateral... você tem que estar... Então, televisão é isso. Você tem que entender o veículo e tirar partido dele. Elaboraram, né? Uma matéria, mas uma boa matéria. Uma boa matéria. Isso. E não ficar toda hora querendo aparecer. Porque, primeiro, você vulgariza a sua imagem, né? Você fica com a sua imagem banalizada. Então, quando eu vi essa história, eu era novo, estava começando na TV, eu aprendi aquela lição, eu disse, não. Eu só vou entrar em campo para bater pênalti. Meirelles, porque também fica aquela questão, né? Ah, a matéria é do repórter X, então a matéria é boa. Porque quando o repórter X entra em campo, ele vem trazendo um montinho. Públicos, essa matéria é boa porque esse repórter eu confio e conheço. Ele tem uma história, entendeu? Então, por exemplo, eu ficava às vezes 2 meses sem aparecer no vídeo. 2 meses fazendo uma matéria. E não tinha nenhuma preocupação em querer fazer a matéria. Enquanto que outros colegas, todo dia, queriam aparecer no Jornal Nacional. Eu, quando entrei para a TV Globo, eu fui contratado para estrear no Jornal Nacional em 1 mês e pouco, o que foi realmente uma coisa muito complicada. Né? Primeiro que eu não tinha nenhuma experiência, e como eu contei ontem na palestra, eu tive que fazer parcerias, principalmente com o cinegrafista, né? Que foram os grandes mestres e as pessoas que mais me apoiaram na TV. Então, por exemplo, Toninho Marins, né? Ele chegava ao ponto de dizer assim: lê aí essa passagem que você vai fazer. Eu li a passagem e disse: tá muito ruim, cara. Tu não trabalha em jornal, corta isso, não sei o quê. Eu tinha 25 anos de profissão. Ele melhorava a sua passagem. Eu tinha humildade de ouvir o Toninho Marins, porque apesar de eu ter 25 anos de profissão, ele era um homem de TV, eu era uma pessoa recém-saída, um profissional recém-saído de uma redação da mídia impressa. Né? Essa união com toda a equipe, então, é fundamental para o trabalho. Quem começa a achar que é melhor do que o cinegrafista, ou melhor do que o operador de áudio, tá... Eu acho que o sucesso das matérias, e eu ganhei muitos prêmios, principalmente na TV, é exatamente essa parceria com a equipe. Né? Por exemplo, onde o mesmo hotel, ficava no mesmo hotel, a gente comia no mesmo restaurante, não havia nenhuma diferença entre o pejoteiro, né? Porque a gente chamava muito pejoteiro, que eram os técnicos. Né? Havia um nivelamento, ninguém ali era melhor do que o outro. Né? E isso talvez de uma certa forma tenha contribuído, né? Para que as matérias que eu fiz tivessem alcançado o sucesso que alcançaram na época. Com certeza. Meirelles, nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco nós voltamos e vamos discutir a questão dos acadêmicos. Os acadêmicos que hoje estão nas carteiras de faculdades, de universidades e já estão prestes a alçar voos entrando no mercado de trabalho. O programa Imprensa Livre volta em instantes.